acho que sim. Nossa, o tamanho dela, né? É que eu tô assim. Você quer uma almofada? Eu sou uma lã. Ah, você abaixa. É, dá uma abaixadinha. Fala, galera. Hoje eu tô aqui com a Jac. Oi. E com a Lari. Oi. Eu vou deixar o link do canal delas aqui na descrição, caso você não conheça. E a gente vai gravar um vídeo de volta às aulas. Então... tô babando. Então nós três estamos fazendo Faça Você Mesmo pra cada canal. E se você quiser ver o que a Jac fez e o que a Lari fez, o link vai estar aqui na descrição do vídeo. Vai conferir que tá muito legal, tá bom? E antes de continuar assistindo esse vídeo, clica no gostei aí embaixo, senão você não pode assistir. Fecha aí e vai fazer outra coisa, porque o meu vídeo você não assiste. Clicou no gostei? Agora vamos conferir o vídeo. Você não faz isso quando você grava? Eu gravo a introdução e eu espero uns... Sério? Não preciso esperar, mas eu fico lá. Tá, agora eu vou no final. Eu não fico de novo. O primeiro DIY é este caderno. Então nós vamos precisar de um caderno, um pedaço de papel craft para encapar o caderno, cola branca, tesoura, lápis que eu tô cortando, vai... Não, chega. E também vamos precisar dessas bolinhas de fechar envelope que você encontra em qualquer papelaria. Ah, eu esqueci de dizer, mas também vamos precisar de uma canetinha. E mãos à obra. Então a primeira coisa que a gente vai fazer é encapar o caderno com o papel craft. Eu não mostrei com calma como se encapa, porque eu acho que todos vocês sabem encapar. Caso você não saiba, é só você procurar no YouTube como encapar caderno, digita aí rapidão que você vai encontrar. Depois que o caderno estiver encapado, nós vamos colar as bolinhas. Eu não quis fazer tipo uma regra, por exemplo, uma bolinha aqui, outra ali. Não, fui colando o que deu na minha cabeça, que eu acho que assim fica mais legal, sem ser muito certinho. Então vai colando, daí cola na parte de trás também. E deixa um espaço na parte de cima pra gente poder escrever depois com a canetinha. E vai fazendo a disposição das bolinhas como você acha melhor. Depois disso, nós vamos com a canetinha escrever lá naquele espaço que eu disse pra vocês deixarem, lembra? Então eu escrevi blog, porque eu vou usar pra me organizar com o blog, mas você escreve a matéria que você vai usar na escola, ou uma frase, ou uma palavra que tem algum sentido especial pra você. E faz a melhor letra que você puder, gente. Minha letra não é nem um pouco bonita e esse foi o melhor que eu consegui fazer. E está pronto o seu caderno, bora estudar agora, né? O próximo DIY não é bem um DIY, que é um marcador de página em formato de coração usando grampo de cabelo. E para fazer, nós vamos precisar de um grampo de cabelo e das suas mãos, apenas. Então o que a gente vai fazer pro primeiro é abrir o grampo desse jeito e depois vamos entortar as duas pontas de cima para trás, para baixo, enfim, vocês vão ver aí. E gente, é preciso ter muita força, muita paciência, não é a coisa mais fácil do mundo. Então se você tiver aqueles alicates de bijuteria, vai ser muito mais fácil. Mas eu sei que muitos de vocês não têm, assim como eu. Então vai na mão mesmo, com muita raça. E como vocês podem ver, o meu ficou um pouquinho torto, mas depois eu arrumei. E está pronto o seu marcador de página. O próximo DIY é este estojo em formato de coração. Como vocês podem ver, tá tendo muito coração aqui hoje, né? Tá esbanjando amor. As meninas vão adorar esse vídeo, eu acho. Então nós vamos precisar de um pedaço de tecido, mais ou menos uns 60 centímetros, cola para tecido, um zíper. Este meu é de 30 centímetros, mas pode ser de 15, porque nós vamos cortar depois. Vamos precisar de tesoura e um molde de coração. Então a primeira coisa que nós vamos fazer é cortar o molde de coração no tecido. Eu dobrei o tecido duas vezes para cortar só de uma vez, ser mais rápido e também para ficar com um formato mais parecido possível. Então você corta com muita tranquilidade para sair o mais reto possível, apesar de não ser muito possível isso acontecer. E depois de você cortar o molde, a gente vai cortar só um dos lados do coração ao meio, deste jeito que vocês estão vendo. E aí vamos vir com a tesoura e tirar mais ou menos 1 centímetro deste coração, para podermos colocar o zíper depois. E não joga essa fita de 1 centímetro, porque a gente vai usar depois. Depois disso nós vamos fazendo um acabamento, digamos assim, no tecido, para tirar essas rebarbas que fica e deixar o mais reto possível. E vamos colar o lado do coração que está cortado no zíper. Então passa a cola no zíper e cola dessa maneira os dois lados. Toma cuidado para não ficar muito em cima do zíper, porque senão pode atrapalhar depois. Aí nós vamos cortar o excesso do zíper e colocar um pingo de cola na ponta do zíper, para o zíper não ficar escapando, aquela pecinha, sabe? Nós vamos abrir o zíper para facilitar no próximo passo, E aí vamos passar cola, assim, fazendo o contorno, sabe, do coração. Então passa por tudo. E aí vamos colar o estojo ao contrário, digamos assim. E deixar secando por mais ou menos 2 horas. Depois que estiver seco, nós vamos desvirar o estojo. E aquele pedacinho de tecido de 1 cm que eu disse para você não jogar fora, a gente coloca no zíper e cola. Parece ser bobo, mas faz bastante diferença no final. E está pronto o seu estojo. O último tutorial parece bobo, mas eu garanto que é bem legal e faz toda a diferença nos seus lápis. Então a gente vai precisar de um lápis, cola quente e uma florzinha que eu cortei daqueles ramos de flores artificiais que a gente compra em loja de R$1,99. Então nós vamos passar cola quente na ponta do lápis e pressionar a flor. E está pronto o lápis de flor. Aí eu fiz a mesma coisa com uma pérola super rara e cara que a gente encontra em qualquer lojinha de esquina. Pra finalizar, fiz a mesma coisa com um pompom de lã. A minha intenção era ensinar o pompom, mas não deu muito certo. Então procura aí na internet como fazer pompom de lã e aí você pode colar e vai ficar assim. Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou, clique em gostei, porque não? É de graça, não demora. Então corre pro canal dela, conferir os faça você mesmo que elas fizeram. E é isso, gente. Até o próximo vídeo. Falou! Agora chega perto.